O mais indicado é, antes de tu começar a investir, tu traçar um planejamento da tua carteira de investimentos. Eu bato muito nessa tecla, gente. Tem muita gente que começa a investir seguindo dicas, seguindo recomendação. Ah, esse investimento aqui é bom, esse aqui é interessante, esse aqui tá barato, esse aqui. Poxa, tu tem que aprender, e aí depois que tu aprender, tu tem que ver, para minha situação de vida, qual seria uma boa carteira de investimentos? A partir do momento que tu tem traçado quanto que eu vou investir em ações, quanto que eu vou investir em fundos imobiliários, quanto que eu vou investir em dólar, quanto que eu vou investir em ouro, em títulos públicos, em quais títulos que eu vou investir, só depois disso tu investe. Muitas vezes, na maioria das vezes, a gente inverte a lógica. A gente começa a investir, e aí comecei a investir em ações, aí eu vejo que eu tenho que investir um pouco em fundo imobiliário, aí eu abraço o dólar, aí eu abraço o ouro, eu descubro o título público, eu venho para cá, e aí eu vou criando um emaranhado e eu fico todo perdido. Por exemplo, faz sentido investir em dólar agora, que está a mais de R$ 5? Se tu não tem nada, é óbvio que faz, porque aí tu vai estar devidamente balanceado com as ações. Se tu já tem, talvez não seja. Talvez tenha que comprar outra coisa. Poxa, faz sentido investir em ações agora que já subiu praticamente tudo de volta? Se tu não tem nada, faz sentido. Se tu já tem, depende. Então, isso é muito mais individual. Tu precisa planejar a tua carteira de investimentos e só depois executar. E aí tu vê, poxa, não tenho nada, talvez tenha que me expor. Ah, tá na máxima histórica. Ninguém consegue prever o futuro. Pode subir muito mais. E quando eu falava de dólar a R$ 6, todo mundo ria da minha cara. Tava R$ 3, por exemplo. Riam da minha cara, sério. Mandavam comentários nos vídeos assim, até maluco. Ah, o dólar tá na máxima, nunca teve nesse preço. Tá bom. E eu falava R$ 6, não com o tom de prever o futuro. Era um número que aventava na minha cabeça. Assim como hoje eu digo que pode chegar a 12, a 8. Faz parte. Entende? Então depende do teu planejamento como um todo.